E vendo o Renato e acompanhando essa cena do gospel, que tem assim cantores fabulosos no Brasil, tem um cara que é o cara super famoso, super importante, todo mundo conhece, todo mundo respeita, muita gente vem comentar, mostrar pra mim e tal, até que finalmente um dia eu fui olhar assim, fui ver, eu falei, caramba, bicho, esse cara também, peraí, o cara sabe tudo assim, das, que a gente chama dos melismas, né, as firulas e tal, um timbre lindo assim, uma suavidade, uma colocação sensacional, um cantor também de um talento fenomenal. Eu gostaria de saber algo que muita gente falou no Twitter, no Facebook, nas redes sociais, que foi a sua participação no show de um cara assim que é muito especial da música secular, que é o Ed Mota, que também é outro nome muito conhecido e muito respeitado, não só pelas músicas dele, pelas letras, mas também pela qualidade musical que ele, que ele procura levar nos seus projetos e trabalhos. Como é que foi essa participação, esse convite? Como é que foi a experiência? Foi uma coisa muito inusitada, muito inesperada, fruto da era virtual que a gente vive. Se não fosse a internet, se não fosse o Twitter, com certeza isso jamais seria possível. Ele conheceu meu trabalho através do Twitter, de pessoal mandando link para ele. Um dia ele foi lá, assistiu o link, achou interessante, enfim, e me convidou, na verdade, a participar do show que ele ia fazer no Citibank Hall lá, em São Paulo. Convidou pelo Twitter. Eu vi. Aberto. Eu, né, desacreditei. Ah, caô, isso não vai, não vai dar certo isso aí, não. Mas, né, botei uma pilha, falei, pô, me chama que tá tudo certo. Aí, fiquei na minha, aí, né, um mês, mais ou menos, depois, ele me ligou. Ele arrumou meu celular e me ligou, a gente conversou e eu fiquei profundamente tocado com não só o convite dele, mas o tratamento dele, a maneira que ele tanto a mim quanto ao Renatinho Max, como ele nos tratou, respeitando o fato de sermos evangélicos, desde a escolha da música, embora a música do Stevie Wonder, que faz parte, né, eu não sou muito dessa categorização, né, dessa... De dividir em setor, de dividir em setor, porque no fundo, bom, sem querer entrar numa questão muito abrangente, filosófica aqui, mas infelizmente muitos de nós vivemos um cristianismo em que basicamente a gente está rotulando quem está dentro e quem está fora. Entendeu? Isso acontece no cristianismo de maneira geral. Acho que todas as religiões, não só o cristianismo, todas as religiões são um pouco assim. Tipo, quem está dentro e quem está fora, quem está dentro e quem está fora. É sempre o lance dos incluídos e dos excluídos. Né? E por que que, até para quebrar um pouco isso, Stevie Wonder, essa música que a gente cantou junto, que é Isn't She Lovely, na verdade é uma música que ele escreveu em agradecimento a Deus por ocasião do nascimento da primeira filha dele. Então, assim... Né? É difícil categorizar. Claro que houve uma reação em massa positiva e tão maciça quanto negativa em relação a esse encontro, né, de um cantor mundano, secular, com dois cantores. Teve um pouco disso também, de reação negativa? Muito! Um pouco não! É que a internet dá voz a todo mundo. Entendeu?